Fala, meus amigos, saudações vascaínas, começando mais um vídeo aqui no canal, a segunda edição do nosso Giro de Notícias deste sábado. Então, se você caiu aqui de paraquedas, se inscreva no nosso canal, já passamos aí dos 100 mil inscritos, mas, enfim, quanto mais vascaínos aqui no nosso canal, melhor, né? Pra gente ter mais força, mais voz e conseguir falar sempre aqui sobre o nosso Clube de Regatas Vasco da Gama, trocando essa ideia de vascaíno pra vascaíno. E se você me assiste todos os dias, muito obrigado, a sua audiência é fundamental, é muito importante, e o seu like também, deixa o like aí no vídeo também, que você fortalece bastante aqui o conteúdo, a internet vascaína, né? Podemos dizer assim. Bom, amanhã é dia de Vasco e Atlético Paranaense e, meus amigos, a gente tá numa zica, a gente tá numa nhaca que teremos mais um desfalque. Teremos aí o nosso zagueiro, capitão Leandro Castan, não vai pro jogo. E você vai saber depois da vinheta. Então bora lá, meus amigos, espero que você já tenha deixado o seu like, espero também que você já seja um inscrito aqui no canal. Como é que você tá nesse sabadão aí, nessa noite de sábado? Tá tomando a sua geladinha, enfim, curtindo o final de semana? Conta pra mim como é que tá aí. Mas enfim, eu cheguei aqui, infelizmente, pra tirar um pouquinho da sua felicidade nesse final de semana. Porque amanhã tem jogo importante contra o Atlético Paranaense em São Januário. E o Vasco, que já tava muito desfalcado, né? A gente vai passar aqui a lista de desfalques do Vasco da Gama, ganhou mais um desfalque importante para essa partida. A gente achava que o capitão Leandro Castan, que foi poupado contra o Santos, voltaria nesse jogo contra o Atlético Paranaense, mas não, ele não vai voltar. Informação do jornalista Lucas Pedrosa da Band é de que Leandro Castan mais uma vez será poupado. Não vai para esse jogo, não será relacionado para essa partida de amanhã contra o Atlético Paranaense. E aí você me pergunta, caramba, Juninho, qual o sentido de ficar poupando o jogador em Campeonato Brasileiro, sendo que o Vasco tá ali e precisa muito da vitória? Pelo menos aqui, na minha visão, assim, essa aqui é a minha opinião, a minha visão, não sei se vocês concordam comigo, eu acho que o Vasco tá ali pensando, pô, a gente já tá cheio de problema aqui na zaga, né? É, o Ricardo Graça tá aí com Covid, vai ficar mais uns 3 jogos fora, mais ou menos. É, o Erley também tá pegado de Covid, o Breno tá com Covid, então o Vasco hoje, de opção pra zaga, só tem o Marcelo Alves, o Miranda e o Ulisses. O Vasco tem 3 zagueiros só no seu elenco à disposição. E aí você imagina se o Leandro Castan, que tá desgastado fisicamente, num jogo desse acaba estourando ali a sua lesão, piorando, enfim, tendo uma coisa mais grave e tem que ficar, sei lá, 3 semanas fora, 1 mês fora, o Vasco vai ficar praticamente sem zagueiro. E a gente tem aí uma Copa do Brasil pela frente, 2 clássicos, né, pela Copa do Brasil contra o Botafogo, que a gente tem que ter o Leandro Castan nessas partidas. Então acho que o Vasco tá aí pensando dessa forma, por isso está preservando o Leandro Castan, e mais uma vez ele não vai pro jogo. A dupla de zaga do Vasco deve ser a mesma que entrou em campo na Vila Belmiro na última quarta-feira, formado por Marcelo Alves, que veio do Madureira, e o zagueiro Miranda, cria da base de São Januário. O que vocês acharam da atuação do Marcelo Alves na quarta-feira? Eu acho que ele foi até bem, começou meio perdido ali no início, acho que até demorou um pouquinho, talvez, bem, é a primeira vez do cara com a camisa de um time grande, né? Talvez o cara sente um pouquinho até entrar ali mesmo, a se alinhar as coisas na cabeça do que tá acontecendo, acho que é normal, mas no fim das contas eu acho que o Marcelo Alves até fez uma boa apresentação, e acho que essa zaga Miranda e Marcelo Alves pode segurar a onda contra o Atlético Paranaense amanhã. O Atlético, que vem numa má fase também, danada aí, o Atlético tá numa nhaca braba, treinador interino, vai vir com algum desfalque também, mas isso você vai saber no pré-jogo de amanhã. O pré-jogo de amanhã a gente vai tratar disso tudo aqui, tudo que a gente pode esperar de Vasco e Atlético Paranaense, a escalação do Atlético, a escalação do Vasco, enfim, tudo você vai saber no pré-jogo de amanhã. Então, ó, já ative o sininho aqui do canal, se inscreva aí, faça todas essas coisas para você não perder nada, nenhuma novidade sobre o Vasco. Bom, e já que a gente falou de desfalque, vamos aqui atualizar agora, né? Com o Leandro Castan, o Vasco tem mais um desfalque, vamos atualizar aqui a lista de desfalques do Vasco da Gama para essa partida contra o Atlético Paranaense. Vamos lá. Leandro Castan, Henrique, que tá suspenso, Ricardo Graça com Covid, Vinícius com Covid, Werley com Covid, Breno com Covid, Lucão com Covid, Parede com Covid. 8. O Vasco tem 8 jogadores aí que não estarão à disposição do treinador Ramon Menezes nessa partida contra o Atlético Paranaense. Partida essa, como vocês sabem,
que ninguém vai poder assistir. Eu já fiz um vídeo falando sobre a transmissão dessa partida, vai estar aqui passando no card, explicando os motivos dessa partida não ter nenhum tipo de transmissão, nem Globo, nem Pay Per View, nem Sport TV, nem Vasco TV, nem TNT, nada. Amanhã é só radinho, meu amigo, é só narração na Vasco TV com o André Marques, meu grande amigo que narra muito bem. A gente vai ter que acompanhar e confiar na narração do André Marques amanhã na Vasco TV, porque não tem transmissão de nenhuma televisão. Inclusive, vou deixar uma dica aqui para vocês, que é do aplicativo OneFootball, o melhor e mais completo aplicativo sobre futebol para você ter no seu celular. E amanhã, durante o jogo, enfim, quando a bola rolar, se sair um gol, tudo que acontecer na partida, a OneFootball te notifica no seu telefone, aparece a notificação no seu celular. Não tem transmissão de partida na OneFootball não, mas tem notificação ali ao vivo de tudo que acontece, dos principais lances ali, dos lances capitais da partida. Então você pode baixar o OneFootball, é o primeiro link aqui na descrição, e é completamente de graça para Android e para iOS. Bom, ainda sobre a transmissão dessa partida, como eu disse em alguns vídeos aqui, muito provavelmente a CBF faz a transmissão para fora, para o exterior. Enfim, a CBF vendeu o direito de transmissão para alguns outros países, sites de apostas, etc e tal. Enfim, e torcedores do Atlético Paranaense geralmente acompanham os jogos do Atlético Paranaense quando não tem transmissão de TV. Eles já estão acostumados com isso, né? Porque quase todo jogo do Atlético não tem transmissão de televisão. Então eles acompanham através desses sites de apostas aí, sites lá do exterior, sites de apostas lá do exterior. Então o que eu vou fazer amanhã para tentar me ajudar e ajudar vocês é procurar aí um link desses aí de site de aposta lá do exterior para a gente poder acompanhar com imagens essa partida, que vai ser a única forma de acompanhar. Enfim, a galera nos comentários aí sempre fala também que tem um site que transmite. Eu não posso falar o nome do site aqui nem nada, porque seria como se eu estivesse divulgando alguma coisa errada, né? Mas enfim, eu acho que dá para tentar achar na internet uma forma de acompanhar essa partida. Enfim, quem quiser mais informações pode me seguir lá no Twitter, @pimpsjunin, que se eu encontrar lá uma forma de assistir o jogo, eu com o maior prazer do mundo vou compartilhar com vocês, porque assim como vocês, eu também quero muito acompanhar essa partida. Bom, e para encerrar o vídeo aqui, vamos falar de Fred Guarín? Mas como assim Fred Guarín? Ele já não foi embora, Juninho? Não, ainda não foi embora não, porque ele ainda não rescindiu o contrato com o Vasco da Gama, cara. Voltou essa pauta aí do Fred Guarín, tá ali em fase final de rescisão. O Vasco quer colocar algumas cláusulas ali na rescisão do Guarín, como por exemplo, ele não poder atuar, se ele voltar a jogar futebol, ele não poder atuar por outro clube do Brasil. Então tá rolando um probleminha ali de partes financeiras também, enfim, algum tem que ceder daqui, outro tem que ceder dali. Enfim, no fim das contas, o Fred Guarín ainda não rescindiu com o Vasco da Gama, mas a rescisão vai acontecer, tá? Não adianta pedir fica Guarín nem nada, porque o Vasco já não conta com o Guarín, ele não vai jogar mais pela equipe. E é isso, meus amigos, vou ficando por aqui. Muito obrigado aí pela sua audiência nesse sabadão à noite. Espero você aqui amanhã para o nosso pré-jogo falando sobre Vasco e Atlético Paranaense. Tamo junto, saudações vascaínas, é muito bom ser Vasco. Deixa seu like aí, se inscreva aqui também no canal. Até amanhã e até a próxima.